Bom, eu estive aqui em 1972 a cumprir pena, atividades contra a chamada segurança do Estado, numa altura em que o regime prisional de Peniche já tinha abrandado relativamente ao terrível regime prisional, isto foi dos anos 50 e 60. Vocês ainda não viram a imagem do pano a subir? É vital lutar contra a desmemória ou contra a manipulação da memória é essencial para defender a democracia. Uma sociedade que perde a memória, que mergulha nessa espécie de presente contínuo que está a tentar criar à nossa volta, é uma sociedade vulnerável a todos os reaparecimentos de coisas de tipo fascista e de extrema-direita. E essa é uma ameaça real. Ou seja, defender a democracia é defender a memória do que foi a ditadura e do que foi a resistência democrática antifascista contra a ditadura. Em Coimbra. E por acaso isto é engraçado. Ou então, se quiser, que eu do Álvaro Pinhal. A parte relativa à prisão de Peniche, a censura, a polícia política, a tortura, as instituições, como é que os ingleses, os aliados reagirão, se vejam que se passou em Itália, etc. Este é um museu nacional, constitui-se como um centro não só de exposição ou de exposições, mas como um centro de debate, de investigação, de aprofundamento da memória da ditadura e da memória da resistência à ditadura. Nesse sentido, acho que isto é um passo de gigante que é dado na preservação da memória e da defesa da democracia em Portugal. We want to have here a space where people not only can see photos, documents, registrations, but also have the experience to feel in his own, if you want, body, what it was to be here in a space like the one that you saw there in Fouti, a very narrow space where prisoners, political prisoners, could be for 1 month with no contact with anyone. Vivi aqui momentos de exaltação, de dignidade humana, de entreajuda, de pessoas extremamente confiantes num quadro de enormes dificuldades, para enfrentar hienas, porque as castanhas são autênticas hienas. Portanto, tudo isso marca, porque essa é que é a face humana. Os jovens têm que perceber assim, que o fascismo, e pode voltar a haver, é que esse é que é o problema. Isto é que o fascismo é uma coisa morta, como aliás está a haver. Veja a Espanha, a Polónia, a Hungria, a Checoslováquia, a Ucrânia. Portanto, o fascismo hoje cresce à velocidade do som. Portanto, o fascismo não está morto, está a renascer, teve a sua pata.
E tem possibilidades de crescer, porque a história do fascismo... uns fulanos maus resolveram ser maus. O fascismo, toda a história do fascismo, em Portugal, na Alemanha, na Espanha, face às crises do capitalismo. Portanto, aparecem sempre uns salvadores que prometem a solução. Este museu, temos uma grande confiança que será um virar de página, sempre para as páginas, porque digamos, é uma corrida contra o tempo. Hoje as jovens gerações não têm, grande parte, uma noção, digamos, do que é que se ganhou, para eles é natural. Famílias que tiveram que vender objetos de ordem pessoal para ter. E há até...